depois de muitos anos, vejo uma unidade como essa. Algum tempo atrás, nós dizíamos, Eduardo, que o atacado que nos une é infinitamente menor do que o varejo que nos separa. É a hora da unidade, e aqui o Rei pede para resgatar a história da classe operária, resgatar a história do povo brasileiro. Estamos todos juntos, unidos para fazer isso. E segundo, como filho de homenageado. O pai, Guarino Fernandes Santos, líder ferroviário da Sorocabana, preso, caçado, torturado, demitido, desempregado, em 64. Uma das categorias mais bem organizadas, está aí o Martinelli, que sabe o quanto os ferroviários, sejam os federais, sejam os de São Paulo, fizeram no conjunto da classe operária na organização dos trabalhadores. É deles, ferroviários, o princípio do início do INSS, da Previdência Social, do SESI, da qualificação dos trabalhadores, na organização dos trabalhadores. Aqui a minha mãe disse, minhas irmãs, Virgínia e Leonor, para que viesse receber o diploma que meu pai tanto merece, que nós já recebemos por parte do governo, da comissão de anistia, o pedido de perdão e desculpa do Estado pelos que fez com aquela família. O que a ditadura fez, nós sabemos. Todo mundo aqui já falou, repetiu. Eu posso falar de cátedra, porque é o segundo espaço, que é o espaço que as empresas fizeram. E aí, essa comissão tem um papel grande. Eu fui, aos 11 anos de idade, o filho do comunista. Aquele que as pessoas viam na rua, viravam de esquina, trocavam de calçada, não queriam conversar com ninguém da nossa família. Por quê? Estavam na lista negra das empresas. Papai, 7 anos em Sorocaba, se arrumou um emprego. Fez de tudo. Foi feirante, pedreiro, pintor. Fez de tudo para dar dignidade para 6 filhos. Porque muitos conseguiram. E efetivamente deveriam sair do país. Não saíram exilados. O Guarino não podia sair com 6 filhos. Uma vez o Brizola disse, o exilado é como uma planta que é tirada da terra cuja raiz fica o tempo todo querendo voltar para dentro da terra. É assim que se sente o exilado fora do seu país. Mas se o exilado interno, aqueles companheiros presos, caçados, torturados, que não tiveram a oportunidade de sair, sabe o que eram? Suas famílias, suas esposas. Minha mãe era viúva de marido vivo. Tal era o desprezo da sociedade para aqueles que combateram a ditadura, que organizaram a classe operária. Porque a história vem bem antes das lutas de 70. Nós tivemos vários momentos, e bem disse o companheiro que me antecedeu, nós precisamos reproduzir isso em todos os campos para resgatar a juventude que não sabe nada, não conhece a história. Não sabe que durante um período nós sequer podíamos nos reunir. Não sabe por que é que Aldir Blanc escreveu uma estrofe que diz: choram Clarices e Marias no solo do Brasil. Quem foi Clarice? Quem foi Maria? Não sabem? Não sabem por que Chico Buarque escreveu: Pai, afasta de mim esse cálice? E assim tantas coisas. Por isso, é uma obrigação nossa, que somos jovens há mais tempos, de organizar atos como esse em todos os lugares. E aqui, tanto companheiros desta comissão, nós estamos comprometendo a fazer um na região de Sorocaba, para reunir têxteis, para reunir metalúrgicos e ferroviários, para resgatar a história daquele povo. Porque só na Sorocabana, companheiros, foram 43 demitidos. Toda a liderança da ferrovia presa e demitida. Então, o povo brasileiro, a juventude que foi à rua, que nem sabe direito do que foi, porque por incrível que pareça, foi pedir mais Estado. Insuflado pelo neoliberalismo, pediu o quê?
segurança pública, transporte público, educação pública, saúde pública. Ou seja, exatamente aquilo que a nossa história, a nossa vida, nós nos dedicamos para garantir ao povo brasileiro. Então, hoje temos esse segundo, esse terceiro enfrentamento, que é a mídia. Essa mídia faz o que baliza ministros do Supremo Tribunal. É triste ouvir uma ministra do Supremo dizer: não tenho nada e nenhum registro em todo o processo que me condene. Mas a teoria do domínio do fato me obriga a fazê-lo e eu vou condená-lo. Essa farsa do processo 470. Então, companheiras, precisamos organizar efetivamente atos como esse, mostrar a história da classe operária para o povo operário brasileiro, para que eles possam cada vez mais estar comprometidos na construção de um país mais livre, mais soberano para todos os brasileiros. Muito obrigado.